vai resolver para a gente adiantar o serviço. Já para ter ele, calma. Vai? Opa, eu vou dar uma grande contribuição. Chama a César, né? A César, meu Deus. Tá dormindo ali. Vou dar. É só o que eu saiba, é só um aí. Só dois. Eu vou dizer do bom. É, chuva. Dia bem. Eu dois vão do Pedro. Dois vão do Pedro. É. Dois, o bombinho. Perdido.